Aí galera, estamos aqui gravando mais um vídeo. Compramos uma galinha e ela tá choca. Uma galinha pintadinha e ela tá choca, galera. Tá naquela caixa. Eu vou tirar pra mostrar pra vocês, colocar o ovo dela no ninho e vamos colocar no, na baia. Aí galera, vou pegar os ovos da galinha e colocar aqui, ó, no ninho. Formar o ninho aqui. Tem o ovo de fazão. O ovo da galinha pintadinha. É a Sebrate pintadinha aqui, ó, galera. Vou colocar os ovinhos dela aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 ovos. Agora vamos abrir a caixa aqui. Vamos pegar ela. Sebrate pintadinha. Vamos ver qual que é ela aqui. Vamos ver se ela é essa. Sai, sai, bora. Olha aqui, galera. Coloca no ninho. Olha. Isso aí. Não, olha pra mim. Aí, galera, vamos agora colocar o ninho dela lá no viveiro. Coloca aqui no viveiro. Colocar o ninho dela lá no viveiro. E olha só, galera. A outra já colocou um ovo aqui. A Sebrate dourada colocou um ovo aqui, ó, galera, no chão, olha lá. Mas vamos pôr a dourada, a prateada, aqui dentro. Aqui dentro, aqui. Pra poder chocar os ovos. Isso aí, galera. Aí, galera, agora vamos pegar o galo do Sebrate prateado que nós comprou. Comprou mais um galo e mais uma galinha do Sebrate prateado. Tá aqui dentro. Vamos pegar pro pôr no viveiro lá. Ó, galera. O galo do Sebrate prateado, nós pegou ele. O galo Sebrate prateado, olha só que lindo, galera. O galo Sebrate prateado, nós compramos. Vamos pular aqui com a galinha, galera. Olha lá, galera. Sebrate prateado e a galinhazinhas. Nós compramos. Agora vamos lá pegar a outra Sebrate prateado. Aqui. Aí galera, vamos pegar mais uma Sebrate prateada para colocar lá no viveiro. Aqui, galera. Mais uma Sebratezinha prateada. Nós compramos. Atenção, galera. Vamos colocar lá no viveiro junto com as outras. Cada postura. Olha aí, galera. Olha aí, galera. Sebrate prateada que nós comprou. E aqui fica a Sebrate dourada. Prateada fica em cima, dourada embaixo. E tem os ovinhos da Sebrate aqui, ó. Os ovinhos. E a Sebrate. Nós comprou mais uma surpresa, galera. Nós comprou mais uma ave aqui pra criação. E aí, galera, vamos abrir agora a caixa da perdiz cinza. Vamos aqui abrir a caixa da perdiz cinza. Focar lá no viveiro delas. Galera, olha só a perdiz cinza que nós compramos também. Nós vamos buscar lá no criatório. Ela tá com a anilha para não bicar. Aí, galera, é o macho. Depois nós vamos buscar a fêmea. Vem com nós, galera. Vamos para lá no viveiro. Olha só. Aí, galera, perdiz cinza que nós compramos também. Compramos essa perdiz cinza. Comprou uma Sebrate prateada e essa perdiz cinza aqui, ó. Olha só, galera, que show de bola. Oi, gente. Eu tô aqui pra mostrar esse que eu gostei de comprar de lá. Se você dá um like, inscreve no canal. Aperta no joinha de estar aí embaixo pra ser todos os meus inscritos. E esse daqui eu fiz. A perdiz, segura. Olha lá, tu soltou a perdiz, vamos pegar de volta. Olha lá, galera, aqui é uma perdiz cinza. É isso aí, galera, uma perdiz cinza. Vamos segurar essa perdiz. Espera aí que eu vou pegar a perdiz aqui. Conseguimos capturar a perdiz, galera. A perdiz está aqui, vamos pôr a perdiz aqui no viveiro de volta. Vou colocar a perdiz aqui no viveiro. É isso aí, galera.
Se inscreve no canal, galera. Deixa seu like, inscreve no canal, galera. É isso aí, galera. Vamos fortalecer. Galera, não se esquece que nós estamos sorteando a chocadeira. A chocadeira da Choque Mais para 56 ovos, galera. Se inscreve no canal, deixa seu comentário. Vamos participar desse sorteio, galera. Vamos deixar de se inscrever no canal, galera. Quando nós atingir a meta de 1000 inscritos, a gente vai sortear uma linda chocadeira da Choque Mais. É isso aí, galera. Fica com Deus. Tchau, tchau.